Coligação Renova Porto Alegre. Vereadores PSL e PSDC. Altanir Quintana, 17777. Sou taxista e vou lutar por pontos livres de táxi em locais de grandes eventos. Também vou defender aqueles que já trabalham como taxista na liberação do termo de permissão. Vote Altanir Quintana, 17777. Gianderson Girardi, 17917. Sou especialista na área empresarial. Tenho como principal meta diminuir os impostos e estimular a educação no empreendedorismo. Vote Gianderson Girardi, 17917. Cláudio Derli, 17317. Leni Tomás, 27217. Não esquece, dia 7, vote 17. Peço teu voto nos vereadores da coligação Unidos por Porto Alegre. Vamos construir a Porto Alegre da inovação e da igualdade. Vote em nossos vereadores. Vote nos candidatos do PSB. Peço teu voto para continuar o trabalho de inclusão e representatividade que desenvolvo com o PSB para que o segmento LGBT tenha seu espaço na política de Porto Alegre. Vote Diego Níquel, 40967. Adelina Freitas, 40333. Ferronato, 40540. Sou pastor da Igreja do Evangelho Quadrangular. Conto com teu voto para que juntos conquistemos melhorias para a sua família e possamos transformar Porto Alegre numa cidade melhor. André Moura, 40503. Bira, 40420. Por um mandato participativo comunitário, com trabalho e compromisso para a nossa cidade. Copinaré, 40232. Molina, 40190. Karen Leite, 40234. Trabalharei pela inclusão social, segurança e saúde integradas. Vote certo. Coronel Fraga, 40999. Elias Pinheiro, 40050. Estevão, 40280. Se muitos problemas não mudam, então precisamos mudar as pessoas. Novas ideias, novos projetos. Abrace a renovação. Porto Alegre precisa. Danilo Sperbi, 40065. Evangelista Paulo Eliseu, 40740. França, 40332. Política se faz com compromisso, responsabilidade e ética. Denise Preta, 40340. Conto contigo nesta caminhada. Gladys, 40699. Yara Mirage, 40111. Vote nos candidatos do PHS. Por uma Porto Alegre humana, dinâmica e moderna. Voltada para o trabalhador, empreendedor e suas famílias. Roberto Teva, 31111. Professor Vargas, 31056. Tiago Costa, 31013. Tonelo, 31167. Assista agora o programa dos vereadores e vereadoras da coligação PR-PV-PRTB. Para Porto Alegre voltar a ser a capital número 1 em qualidade de vida no Brasil, vote em nossos vereadores e vereadoras. Para melhorar de verdade, vote nos nossos vereadores e vereadoras. Preciso contar com o apoio de você para colocarmos as necessidades da nossa Porto Alegre e da minha Restinga em pauta e sermos uma capital ainda melhor. Alex Pulga, 22222. Policial há 25 anos, quero mostrar a força da mulher no legislativo com projetos objetivos para garantir a segurança do cidadão. Jane Mello, 22722. Agradeço pelo apoio na tragédia da minha filha e meu neto. Vou trabalhar pela minha gente. Meu número é fácil, 22.000, joaocalisto.com.br. Querido Porto Alegrense, renovar é preciso. Sou Lisiane Bernardes, advogada, e conto com o teu voto para trabalhar por uma cidade melhor. Vote 22333. Sou Luiz Negrinho. Como vereador de Porto Alegre, sempre lutei pelo desenvolvimento e justiça social. Vote pela ética na política. Vote Luiz Negrinho, 22022. Antônio Ortiz, 22311. Carlos Vienel, 22737. Charles Guedes, 22111. Mazola, 22171. Ivo Streb, 22360. Pretinha, 22223. Mauro Mu, 22123. Vera da Saúde, 22.300. A educação de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Professor, engenheiro, urbanista e ambientalista, estudei na URGS financiado por ti. Me coloco à disposição para ser o teu representante na Câmara de Vereadores. Professor Felipe do Unificado 43010. Abraça essa ideia. Somos o maior partido do planeta. Deveria haver um estudo de viabilidade técnica e econômica para a produção de energia eólica nos morros da capital. Vote verde. José Araújo, 43.000.
Luiz Reinaldo França Pinto, 43013. Pardal, 43043. Eduardo Bock, 43143. A saúde de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Sou a voz da sua comunidade. Mais lazer, mais cultura, mais esporte, inclusão social, respeito ao eleitor porto-alegrense. Por isso, vote 2888, DJ Marcão. Projeto Cidadão, trânsito seguro. Acredite, a mudança começa pela sua decisão. Para vereador Júlio Volino, 28028. Vote em nossos vereadores e vereadoras. Começa agora o programa da coligação Frente Política Cidadã. Somos do Partido da Mobilização Nacional, o PMN, um partido aberto e democrático que apoia a atual gestão e faz parte da coligação Por Amor a Porto Alegre. Precisamos de uma renovação moral na política de nossos representantes. Conheça agora os nossos candidatos a vereadores. Você quer uma política de resultados? Então vote em vereadores qualificados. Sou formado na área contábil, administro uma empresa há 10 anos e sou presidente do PMN. Para vereador, Roberto Vilode, 33000. Saúde, segurança, educação, cultura e sustentabilidade. Juntos faremos de Porto Alegre a melhor cidade do país. Você faz a diferença. Adalcir Brubacher, 33333. Sou mulher, mãe e cidadã. Me preocupo com o futuro de nossas crianças. Precisamos de uma revolução moral. Nós, mulheres, somos o esteio da família. Para a vereadora, vote Tatiana, 33123. Olá, abençoados. Sou Ângelo Fernandes. Como teu vereador, vou cuidar e lutar pelos interesses de nossa cidade. Como cuido dos interesses de minha própria família. Para a vereador, vote Ângelo Fernandes, 33500. Bacharéis em Direito. Diga ou não ao exame da ordem. Corretores de imóveis, melhores condições de trabalho. Motociclistas e deficientes. Estou com vocês. Júlio Velho, 33300. Na saúde, estamos avançando. Nesta gestão, aumentou o número de equipes da saúde da família, de 54 para 170. Nós, do PMN, vamos trabalhar ainda mais para melhorar a saúde de sua família e atender a todos os que precisam. Lembre-se, não durma no ponto dessa vez. Vote Maura Castro, 33033. Peço a tua mobilização, participe desse processo democrático fazendo valer a sua vontade. Precisamos do seu voto para construir uma base de apoio forte e comprometida para continuar melhorando Porto Alegre. Contamos com você. Vote nos candidatos do PMN. Não durma no ponto desta vez. Vote nos vereadores do PTB. Preciso do teu apoio para trabalhar em defesa dos idosos, dos deficientes e dos animais. Professora Conceição, 14523. Liberdade de religião, expressão, saúde, educação e segurança. Nossas escolhas são opcionais. O retorno delas é a consequência. Márcia Bruxa, 14888. Os animais não votam, mas você sim. Em defesa dos animais, vote Márcia Chaves, 14567. Vote para prestigiar as nossas raízes. Para a vereadora Leia Fiago, 14035. Vou trabalhar pela instalação de unidade de pronto atendimento para os idosos. Vote Catiúcia Marques, 14206. O idoso e aposentado em primeiro lugar. Sou o Batista da Confeitaria Bombocado do Sarandi. Saúde e educação é onde tudo começa. Essas são minhas prioridades. Vote Batista Bombocado, 14222. Meu nome é Joel Ribeiro. Sou funcionário público municipal e missionário nos presídios. Concorro para vereador com o número 14707. Para vereador Joel Ribeiro, a voz da comunidade. Oportunidade e igualdade para quem está acima dos 40. Trabalhadores da saúde, serei o teu representante. Jairton Prates, 14366. Coligação Avança Porto Alegre. Para vereador, vote 12. Vote PDT. Sou Maria Tereza, esposa do presidente João Goulart, e nessa eleição eu peço seu voto para o meu neto. Agora é Goulart 2012. Por uma Porto Alegre mais segura. Sou o delegado Cleiton e acredito que tudo que é social e humano interessa a causa da segurança pública. Confie, delegado Cleiton 12035. Você é livre para escolher o seu representante. Estou me colocando à sua disposição com coragem e fé para trabalhar em defesa da família. Luísa Neves, 123. Eu sou o Dr. Roberto Oliveira e estou aqui para pedir o seu voto.
Quero ser o seu representante na Câmara de Vereadores. O meu número é 12777. Se você também está indignado com os atuais políticos, faça agora a sua renovação. Vote Barros 12444 na cabeça e no coração. Amigos, já tivemos grandes vitórias, por isso conto com vocês para continuar vencendo. Vote Mário de Fraga 12312. O futuro é agora. Sonhar muito e realizar ainda mais. Ninguém tira da gente a certeza de um futuro melhor. Porto Alegre, cada vez melhor. Vereadores do PP. Sou o vereador Neder e nesse mandato encaminhei 1.720 demandas populares e fiz 135 projetos de lei. Sou conhecido como o vereador que mais trabalha o dia a dia da cidade. João Carlos Neder, 11633. Sou Mônica Leal e quero trabalhar por uma Porto Alegre mais segura. Na Câmara de Vereadores, vou cobrar soluções das autoridades. Vote pela segurança. Vote 11123. Sou Vilela, fui prefeito de Porto Alegre e minhas obras são conhecidas. Parque Marinha, corredores de ônibus, os lotações, o Centro Municipal de Cultura e o BRIC da Redenção. Como vereador, quero trabalhar por novas obras na cidade. Vote 11111. Sou Kevin Krieger, fui conselheiro tutelar, secretário de Direitos Humanos e Segurança Urbana e presidente da Fundação de Assistência Social e Cidadania. Nesta gestão, entre outras conquistas, reduzimos em 89% o número de crianças nas ruas e nas sinaleiras da capital. É Porto Alegre, irmão, uma representação política da família militar, sustentabilidade ambiental, mais emprego, sem corrupção e menos imposto para todos. Vote Ismael, 11234. Brasil, 11234. Senhores pais, estou preocupado com o futuro de nossos filhos. Vou defender incansavelmente a inclusão do jovem ao mercado de trabalho. Pela renovação, transparência e honestidade, vote Jorge Couti, 11010. Vou trabalhar pela segurança das nossas famílias. Chega de violência. A experiência como fundador e vice-presidente da ONG Brasil Sem Grades me preparou para este grande desafio. Por amor à vida, Raul Costa, 11333. Vereadores do PRB. Sou Verlau Verdun, faço trabalho voluntário há mais de 20 anos, com crianças e agora com idosos. Para vereador, vote 10010, Verlau Verdun. Valdir Canal, 10300. José Freitas, 10700. Arnaldo Beck, 10100. Séfora Mota, 10001. Pessoal. Como advogado, Pedro Ruas é uma inspiração para mim, porque ele sempre teve lado e ao lado do trabalhador. Como vereador, mantém a mesma coragem e coerência. Vote Pedro Ruas. Luciana, o meu mandato será a continuidade das tuas lutas. Os nossos compromissos são os mesmos. E tu sabes disso. Pedro Ruas é o voto da esquerda, número 50 mil. Diglin, 50470. Leandro Cambraia, 50268. Luiz Francisco Seu Madruga, 50999. Mônica Estefânia Mor, 50011. Vini da Cavalhada, 50040. Petro Cachopa, 50088. Solange Norman, 50524. Chester Guimarães, 50687. Paulo Águas, 50650. Bete Lopes, 50569. Vote 50. Esse voto eles não podem caçar. Luciana Genro é 50. Para nós comunistas, a construção do poder popular se dará no rumo do pleno exercício do poder político e econômico pelos trabalhadores e pela população que sofre diretamente os efeitos das crises do capitalismo. Ao contrário de disputar entre si migalhas do orçamento público, todos deverão se unir em suas organizações de bairro, estudantis, sindicais, para impor a superação do atual modelo hegemônico. Hoje, altamente concentrador de riqueza e cruelmente explorador. PSTU-CS. As drogas são uma questão de saúde pública, mas os governos tratam o problema na ponta do fuzil. A juventude precisa de emprego, cultura e educação. A atitude é exigir a legalização das drogas com o controle do Estado, para acabar com o narcotráfico. Para vereador, vote Matheus Gordo, 16160.
escola integral com salas superlotadas e oficineiros substituindo professores não nos serve, Fortunati. Queremos concurso e plano de carreira para todos os trabalhadores em educação. Para vereador, vote André, 16 mil. Para vereador, vote Júlio Flores, 16.600. Para vereadora, vote Vera Guasso, 16.123. Começa agora o programa de vereadores da coligação Porto Alegre para Todos, PSDB-PRP. Quero contribuir para uma sociedade mais justa e solidária. Fazer pela educação mais recursos, pela saúde mais atenção aos postos de atendimento, pela sinalização das ruas e avenidas de Porto Alegre, fiscalizar a correta aplicação dos recursos públicos, meio ambiente, preservação com a educação. Vote Argel Brum 45045. Chega de ouvir tantas promessas e tantas mentiras. Não tem onde cair morto, só um passa-fome. Me ajude a quebrar esse tabu, que pobre não tem vez. Nós unidos venceremos. O meu número é 45545. Carlos Rosa para vereador. Meu nome é Cris Bela. Sou doméstica e diarista. Pretendo lutar pela nossa categoria. Meu número é 45044. Prezado eleitor, quero pedir licença para entrar em sua casa e me apresentar. Sou o Jaime Martins, com o número 45445. Atuei na FAS, na Secretaria de Segurança Pública, participei da aquisição das viaturas da Brigada Militar da Polícia Civil. Quero contar com seu voto. Jaime Martins, 45445. Moradores de Porto Alegre, entra governo, sai governo e os problemas da cidade não são resolvidos. Eleja um inspetor de polícia e saiba quem são os responsáveis por isso. Vote Jorge Horácio, 44044. Amigos rodoviários de Porto Alegre, chegou a hora de ter o seu representante na Câmara de Vereadores para proteger e garantir os seus direitos. Você merece. Para vereador, JP Dornelles, número 45022. Vote pela renovação. Mulher no poder é a solução. Defendo educação, saúde e moradia e a sua qualidade de vida. Peço teu voto. Margarete Silveira, 45234. Sou agenciadora de imóveis. Quero ser vereadora para defender os direitos dos idosos, proteger os animais, combater a violência contra a mulher, lutar por uma saúde mais digna. Meu nome é Carla Tongin, 45800. Sou Natana Batista. Irei defender as 30 horas para os técnicos de enfermagem e ajudarei Porto Alegre a crescer. Então vote em Natana Batista, 45007 para vereadora. Como você, eu quero viver num lugar melhor, mais seguro, limpo, com trânsito e transporte de qualidade e que cuida dos seus animais através de um hospital público veterinário. Porto Alegre, eu quero mais e a gente pode. Para vereador, vote Rafael Furtado, 45555. Assista agora ao programa dos vereadores e vereadoras da coligação PT, PPL e PTC. Para Porto Alegre voltar a ser a capital número 1 em qualidade de vida no Brasil, vote em nossos vereadores e vereadoras. Vote PT, vote 13. Vereadores e vereadoras de verdade para a nossa cidade. Pense antes de comprar, coma sem veneno, não consuma o planeta. Por uma cidade sustentável, tamo junto. Janquiel, 13120. Meu compromisso é com a regularização e moradia nas comunidades carentes. Vote no João Chaveiro, agora é 13900. E só coisa boa! Vamos acreditar, uma Porto Alegre melhor é possível. Para ter saúde, educação de qualidade e a criação do Bolsa Mãe Crecheira, vote Josué, este é de fé, 13313. Como presidente do Sindicato Bancário, sonhava mais do que lutar por salário. Criamos a Casa do Bancário, que é de toda a cidade. Vou lutar pela Porto Alegre que sonhamos. Juberlei, 13300. Sou o Júlio Engraxate, pela humanização do centro, ampliação do número de creches e melhoria do transporte público. Vote 13034. Sou Leila Valencio, bióloga. Luto por melhorias para a saúde e meio ambiente. Vou ampliar os serviços de saúde e criar a linha ônibus hospital. Conto contigo. Leila 13888. Faça diferente. Dia 7 de outubro, vote na candidata da Vila Jardim, Lu Pontes, 13513. Você merece essa mudança. A inovação de Porto Alegre vai melhorar de verdade. No dia 7 de outubro, vote dos vereadores e nas vereadoras do PT.
A bicicleta é o símbolo de uma cidade mais humana, sustentável e as pessoas vivendo mais felizes. Marcelo Esgarbosa, 13123. Sou agente de saúde e luto por saúde digna, educação de qualidade e juventude sem drogas. Margarida Vereadora, 13111. Pelo fim da violência contra a mulher e da homofobia, por uma infância feliz, moradia digna, para continuar fazendo acontecer, vote Maria Celeste, 13699. Tem um projeto de implantar uma creche no Morro Santa Teresa, pela mulher, pela criança, o adolescente e o idoso. Claudete, 13999. Fui do Conselho de Juventude de Lula e Dilma ajudando a conquistar os nossos direitos. Sim, os jovens estão preparados. No Twitter e no Facebook, Murilo 13000. A vitória se constrói dia após dia. Dilma lá, Ziza K para a vereadora, 13009. Essa luta é nossa. O meio ambiente de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Vote 13, vote em vereadores e vereadoras de verdade. Sou Paulo Corbetti, técnico de enfermagem. Estou pedindo o teu voto para fazer uma política limpa e justa. Sou candidato da saúde. Em outubro, você já sabe, 13190. A diversidade de Porto Alegre deve existir também na Câmara de Vereadores, onde queremos defender os direitos humanos e políticas públicas para os que mais precisam. Pérola 13613. Vicky Peroni, 13800, vereadora, em defesa da vida animal. A segurança de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Por amor a Porto Alegre, com mais cultura e mais verde, vote 54321. Olá, sou Tony Proença, autor da lei que cria o Observatório da Mulher, um sistema de diagnóstico da situação da mulher no município em relação à violência, emprego, moradia e vagas em creche. Tony Proença, 54054. Sou candidato a vereador do PTC para planejar e construir uma Porto Alegre de verdade. Becker, 36777. Vote em nossos vereadores e vereadoras. Vote nos vereadores do PMDB. Amigos e amigas, Porto Alegre está mudando, melhorando a vida das pessoas. O PMDB faz parte desta mudança. Venha conosco, vote nos candidatos do PMDB. Ana Bombom, 15067. Sou cuidadora de idosos. Quero levar o meu projeto para a Câmara. Ana Bombom, 15067. Aninha Teresópolis, 15575. Porto Alegre está mudando. Pode mudar mais ainda. Aninha de Teresópolis, 15575. Cristina Reis, 15150. Trabalho na Coordenadoria da Mulher na Prefeitura e serei a voz feminina na Câmara de Porto Alegre. Sou Cristina Reis, 15150. Délvia Rocha, 15588. Quero levar a nossa cultura regional para as escolas da rede municipal. Vote 15588, Délvia Rocha. Eliana Machado, 15777. Sou ativista comunitária. Se eleita, não serei mais uma. Venho para fazer a diferença. Por amor a Porto Alegre, 15777, Eliana Machado. Isaura, vovó divina, 15149. Para ampliar meu trabalho pelo adolescente e pelo idoso menos favorecido, vote Isaura, vovó divina, 15149. Lourdes Sprenger, 15800. Animais, uma questão de saúde pública, abandonos, maus-tratos, superpopulação. Vamos avançar. Animais não votam, nós votamos por eles. Márcia Cigal, 15166. Sigam-me na educação, na construção e na politização da mulher. Vote legal, vote Márcia Cigal. Maria Antonieta Felipeto, 15115. Se você quer uma política honesta, com respeito à saúde e segurança, vote Maria Antonieta Felipeto, 15115. Maria Salete, 15222. Políticas públicas para portadores de neurolesão. Este é o meu compromisso. Maria Salete, 15222. Marília Fidel, 15679. Para que os teus sonhos saiam do papel, seja fiel, vote Marília Fidel, 15679 e vem comigo.
Michele Vilges, 15551. Acredito na política e quero que você também acredite. Vamos construir a Porto Alegre que nós queremos. 15551, Michele Vilges, vem pro meu mundo. Rosemarie Stein, 15525. Vou defender a construção de um centro de terapia para moradoras de rua. Vote 15525, Rosemarie Stein. Roseli do Renascer, 15123. Aí minha Porto Alegre, aí minha comunidade. Agora a gente tem voz e vez. Vote Roseli do Renascer, 15123. Professora Ruth Damorim, 15005. É a educação dialogando com a assistência social. Por amor a Porto Alegre, vote a professora Ruth Damorim, 15005. Sandra Serafim, 15543. Saúde, segurança, educação e habitação. Já melhorou, mas dá para melhorar mais. Acredita em mim. Vote Sandra Serafim, 15543. Silvia Benedetti Vovó, 15666. Vou valorizar o teu voto. Vota em quem não gosta de trololó. 15666, Silvia Benedetti. Peço o teu voto nos vereadores da coligação Juntos por Porto Alegre. Vamos construir a Porto Alegre da inovação e da igualdade. Vote nos nossos vereadores. Candidatos a vereador do PCdoB. Agora é João Derli vereador. Meu novo desafio é fazer uma Porto Alegre de todos, com participação e criatividade. Para dar ipom na velha política, peço o teu voto. Sou João Derli, 65100. Tenho uma história de vida e compromisso com Porto Alegre. Chegou a hora de fazer muito mais. Construir a Porto Alegre da inovação e da igualdade. Tu és parte desse futuro. Faça parte dessa família por uma Porto Alegre mais justa. Neri Miller, 65065. Chegou a hora. Meu amigo eleitor, meu irmão em Cristo, defenderei os princípios cristãos. Vote Gauchinho de Deus, 65051. E agora é Tite. Vamos substituir o toque de recolher pelo toque de circular. Meio passe todos os dias e parques iluminados. Sou Tite, 65651. Estamos juntos pela cidade e pelas pessoas. Pedimos o teu voto. Eu sou o Marone, 65656. Porto Alegre não tem política de rede nem projeto pedagógico na educação. Chegou a hora de mudar. Silvana, 65655. Investir no esporte é garantia do futuro. Peço o teu voto. Fabiano, 65777. As escolas infantis de Porto Alegre funcionam em dois turnos. Queremos o terceiro turno para as mulheres trabalhadoras e estudantes deixarem seus filhos. Transporte barato, limpo e seguro. Hidrovia do Guaíba, embarque nessa ideia. Ramiro, 65653. Porto Alegre precisa sair da mesmice. É hora de inovar. Rodrigo Chagas, 65678. Pediatria 24 horas e dentista nos postos de saúde. Vote Patrícia, 65000. Sou quilombista, defendo as políticas de inclusão. Pernambuco, 65133. Sou guarda municipal do DEMAI. Na Câmara, quero lutar para ampliar as conquistas dos municipários. Vote com segurança. Alexandre, 65021. Como agente político na Zona Sul, fiz grandes obras e serviços saírem do papel. Tadeu Paraguaçu, 65234. Vote Fernando Lemos, 65865. Sou Mila, advogada. Veja as minhas propostas no Facebook. Mila Milani, 65888. Regularização fundiária com saneamento. Ciro Lemos, 65789. Vote certo, vote Adalberto Pereira, 65541. Paulo Boeira, 65422. Candidatos a vereador do PSD. O PSD defende as causas sociais. Modernizar a máquina pública e promover a inclusão social através da moradia digna são algumas de nossas prioridades. Vote nos vereadores do PSD, vote 55. Minha luta é inclusão, educação e esporte. Fiz o maior golaço com a lei do kit escolar, promovendo melhoria na vida de milhares de crianças. Conto contigo, Tarciso Frecha Negra, 55007. Bernardino, 55555. Meu trabalho você já conhece. Parcelamento do ITBI e IPTU no sexto dia. É só apertar no 5 até aparecer a minha foto e confirmar. 55555. Meu eleitor, qual a solução para a saúde, esporte e educação hoje? Doação, inovação e atitude. Dia 7, confirme Magadã 55523. Porto Alegre mais justa, mais humana e mais preservada. Letícia Giardin, 55660. Sem mandato, trabalho pela comunidade. Com teu voto, farei mais. Paulo Bica, 55123. Candidatos a vereador do PSC. Sou enfermeira, comprometida com o cuidado humanizado e acredito na transformação de Porto Alegre para melhor.
Vem comigo você também. Márcia Castro, 2120. Este é o cartão da saúde pública. A saúde da família sem filas e sem demoras. Com ele você escolhe o médico e exames onde quiser. O seu imposto retornando em qualidade no atendimento. Jairus Maciel, 20.001.